Fala pessoal, tudo bem? Sou o professor Marcão e vamos à correção do quiz. Repete aí na sua casa, para cima deles e não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos essa vaga, eu tenho certeza disso. Então, pessoal, qual é o assunto do quiz? Negação voltado para o concurso da PM Paraná. É isso aí, pessoal. Você pediu, nós atendemos. Aqui na descrição do vídeo já colocamos o link do curso, né, da PM Paraná. E essa semana já faremos um mega aulão para esse concurso, a antecipação. Acreditamos muito nisso, que a antecipação, né, nos estudos, né, nesse estudo aí, desse edital da prova de 2013, vai fazer toda a diferença na preparação dos futuros policiais militares, né, do estado do Paraná. Então, pessoal, a antecipação, ela vai fazer toda a diferença. O nosso curso, ele está focado no edital passado. Caso saia o edital, tenha alguma mudança, vamos, né, colocar as matérias sem nenhum custo para vocês. Beleza? Show de bola? No final, a gente troca mais uma ideia. Tem novidades por aí. Então, vamos à correção do quiz. Está aqui, pessoal, as minhas redes sociais. Caso você queira trocar uma ideia comigo, está aqui, ó. Troca o like e sigo de volta. Vai lá no meu Instagram. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no retorno. Tudo ok? Tudo lindo? E vamos lá. Deixa eu sair daqui, senão vai cortar a questão. Aqui, pessoal, probleminha de negação. Vamos lá, direto ao ponto. Uma afirmação que corresponde à negação lógica da afirmação. Vamos lá, todos os potes de sobremesa viraram ou choveu em cima da sacola. É, pessoal, negação do ou. Que diz a regrinha, né? Sem quiriquiri, corococó, sem ficar trocando ideia com a questão. Que diz a regrinha? Troca o ou pelo e. Tá aqui, ó. Vamos lá. Troca o ou pelo e nega tudo. Troca o ou pelo e nega tudo. Negando a primeira parte, nós estamos negando aqui a proposição categórica, né? Estamos negando aqui o todo. E qual é o método MPP? Qual é a dica MPP para negar o todo? A negação do todo, pessoal, é o PEA. Deixa eu colocar aqui até mais para cima, para você ver. A negação do todo é o PEA mais não. O que seria o PEA mais não? Existem três maneiras de negar essa frase. Eu posso usar o pelo menos, o existe ou o algum. Né? Eu posso usar o pelo menos, existe ou algum. Né? Essa é a ideia, é o PEA mais não. Então, vamos lá. Como é que poderia ficar a negação dessa primeira parte? Pelo menos um pote de sobremesa não virou. Ou existe um pote de sobremesa que não virou, ou algum pote de sobremesa virou. Então, essa seria a negação da primeira parte. Legal? E a negação da segunda? Choveu em cima da sacola. Negação básica, né? Negar é inverter. Ficaria como? Não choveu em cima da sacola. Olhando aqui as opções, qual seria o gabarito, pessoal? Seria a letra A, né? Ele usou o P, né, de pelo menos, conferindo. Pelo menos um pote de sobremesa não virou e não choveu em cima da sacola. Legal, pessoal? Então, o mais importante é isso. Ele trocou, ó, preste atenção, trocou o ou pelo e, né? Vamos analisar aqui a outra, né, as outras opções que você poderia confundir. A letra D, ele não trocou o ou pelo e, ó, tá aqui, ó, ele não trocou o ou pelo e, já é o primeiro erro, e não negou a primeira parte, ele só colocou o pelo menos. É o PEA, mas não, teria que ser pelo menos um pote, não virou.
Legal? Então a letra D está errada por isso. A letra E, ele trocou o ou pelo E, beleza, ok. Negou corretamente a primeira parte, ok. Só que ele não negou a segunda. Né? Ele colocou lá, ó, choveu em cima da sacola. E o certo seria, não choveu em cima da sacola. Legal? Tudo certinho? Agora, vamos trocar uma ideia. Como eu falei no início, né? Já lançamos o curso para a PM Paraná. O link do curso está aqui. É só você clicar, que tem todas as informações lá para você. Valor do investimento, casos de sucesso que oferecemos no curso. Está tudo bonitinho lá para você. Você pediu, nós atendemos. E agora, pessoal, eu vou te fazer um convite. Dia 9... 11 e 13, Semana da Matemática e do Raciocínio Lógico. É isso aí. Vamos lançar, né, videoaulas gratuitas e exclusivas, mas somente, né, para a galera, essas aulas, né, da Semana da Matemática e do Raciocínio Lógico, só vai assistir a galera que estiver inscrita no link que está aqui embaixo, pessoal. Dia 9, dia 11 e dia 13. Vamos enviar para você, através do seu e-mail, o link de cada aula. Então, para você participar, é muito simples. Basta você clicar no link que está aqui. Legal? Se você sofre, se realmente você está desesperado com a matemática, se você quer aprender de forma definitiva e acabar de vez com medo, né, dessas disciplinas, tá aí a solução. Semana da Matemática e do Raciocínio Lógico aqui no Matemática para Passar. Só que essas aulas, preste atenção, só vai participar dessas aulas a galera que estiver inscrita no link que está aqui embaixo. Qualquer dúvida que você tenha, entre em contato com a gente através das redes sociais. Vamos acabar de vez com os meandros que cercam esses assuntos, tanto na matemática quanto no raciocínio lógico. Beleza? Te espero lá na Semana da Matemática. Um forte abraço. Valeu!